sunshine, how are you? I hope you are okay. So let's start our English class. Mas calma aí. Antes de começarmos a nossa aula de inglês, eu vou pedir para que você pause esse vídeo, copie o link que está na descrição da nossa aula. Você pode pedir ajuda para sua mãe, para o seu daddy ou para quem estiver pertinho de você agora, tá bom? Fazendo isso, você será redirecionado a musiquinha que nós cantávamos sempre antes. Você se lembra aquela musiquinha? Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Então, depois que você cantar, aí sim você retorna aqui, ok? Combinado? Estarei te esperando. Very good! Mas aí, eu quero saber, me conta, você cantou bem animado, treinou, fez os gestinhos, praticou? Sim? Então, vamos começar a nossa aula de inglês. Nós estávamos aprendendo antes de sairmos de férias sobre os farm animals. Você consegue me dizer o que são farm animals? Você se lembra? Sim, são os animais da fazenda. E quais são esses animais da fazenda? Pode ser o porco, pode ser o cachorro, o gato, o elefante. Não. Pode ser também... help me, please. Hã? Yeah, very good. A vaca, o cavalo. Great, honey. Mas, vocês se lembram como nós falamos essas palavrinhas em inglês, o nome desses animais em inglês? Repitam com a teacher, tá bom? Eu vou falar bem devagar e você vai repetir. Eu quero ouvir vocês daí. Cavalo, horse. Horse. Very good. Gato, cat. One more time. Cat. O cachorro, dog. Dog. Great, honey. Agora eu vou pegar o nosso activity book. Esse daqui, estão vendo? Vocês estão aí com o de vocês? Depois que você pegar o seu activity book, open please. Eu vou falar a página, só um momento. Na page 23. Aqui nós temos o pig, a cow, o cat, o duck, o dog e a chicken. O que eu vou pedir para vocês? Eu vou pedir para que vocês pintem esses farm animals. Vocês estão vendo que eles estão aqui sem cor, todo na cor. Na verdade, ele tá todo white, né? Todos os farm animals estão white. Eu vou pedir para que vocês pintem bem caprichado, combinado? Por exemplo, pig. What color is the pig? Pink. Very good. What color is the cow? Black and white. What color is the dog? Ah, o dog pode ser de várias cores, né? Pode ser brown, pode ser yellow, pode ser white também, pode ser black. Você vai escolher, tá bom? Você escolhe. E o duck? Olha aqui o nosso amigo duck. Ah, eu sempre vejo o duck na cor yellow. Você já viu ele em alguma cor diferente? Já? A teacher não. Aí você vai pintar ele com a cor correspondente, tá bom? E a mesma coisa você vai fazer com a chicken. Você vai colorir bem caprichado. E depois o que você vai fazer? Você vai tirar uma foto, tá bom? E você vai enviar para a teacher. A teacher vai ficar esperando ansiosamente aqui a sua tarefinha. Então é isso, pessoal. Te vejo na próxima English class. Bye bye. See you.